Alô, galera, você que está participando dos nossos retiros de carnaval, queria te fazer um convite. Todos os domingos, de 2 às 4 da tarde, nós, da Comunidade Shalom, estamos fazendo barulho ao vivo na Rede Vida. E nós do Fazendo Barulho, você em casa tem tudo a ver. Por meio das redes sociais, a gente fica ligado o tempo todo durante o programa. Só você mandar a sua pergunta, seu pedido de oração, seu abraço, que nós das redes sociais vamos estar colocando ao vivo pra você. E você acha que a gente apenas faz um barulho sem nada, sem sentido? De jeito nenhum. Nós conversamos, nós falamos sobre temas maravilhosos e o mais importante, nós levamos para você Jesus sacramentado. Todos os programas nós temos uma adoração onde nós recolhemos todos os pedidos de oração, as intenções, nos abrimos a emoções e quem sabe você não tem a sua vida transformada por Jesus Eucarístico através do programa Fazendo Barulho também. Chega pra cá, vamos lá. Mostrar pro mundo que existe em nossos corações. Não podemos calar, temos que gritar. Fazer barulho! Não é um ritmo, apenas um som, mas a verdade que ecoa dentro de nós. Todos os domingos, de 2 às 4 da tarde, nós estamos fazendo barulho ao vivo para todo o Brasil. Vamos mostrar para o mundo que é ser um verdadeiro cristão. Tchau pra vocês. Vamos fazer barulho, vamos fazer